Em edição extraordinária, brasileiros do país e fora do país, a que fala seu empregado público, senador federal Jorge Cajuru, orgulhosamente eleito pelo estado de Goiás. Meus únicos patrões, um assunto importante, e eu pediria muito a sua opinião do Brasil inteiro, não só de Goiás, nas minhas 30 redes sociais, em especial pela página do facebook.com/CajuruGoiás, para este tema de ontem discutido intensamente no Senado Federal. Foi aprovado ontem, 2 de setembro, hoje 13 de setembro de 2020, o projeto de lei 550/2019, que aumenta o nível de exigências feitas às empresas mineradoras. Aí você se lembra de quem? Da assassina Vale, de Minas Gerais, para que eles, no caso, representantes dessas mineradoras, donos, operem com mais segurança e deixem de infelicitar o Brasil, entristecer o país. Basta lembrar os exemplos recentes de Mariana e de Brumadinho, que até valeu uma CPI da qual eu participei e o meu voto em separado, discordando do relator, obteve unanimidade e nós mudamos o crime para doloso, evidentemente, né? E não culposo. Um projeto importante, que foi de autoria da minha amiga, irmã senadora Leila Barros, sem um A para acrescentar no projeto dela, no começo do mandato dela, ele foi relatado por um outro amigo, que é senador de Minas Gerais, Antônio Anastasia. O projeto original do Senado sofreu mudanças quando foi votado na Câmara dos Deputados, onde eles, parecendo para mim empregados da assassina Vale, amenizaram o que era exigido das mineradoras. Uma das mudanças significativas reduziu o valor das multas pagas pelas empresas no caso das tragédias ambientais. A Câmara dispôs que as multas devem variar entre 2.000 multa de trânsito, como lembrou o senador Álvaro Dias, de 2.000 a 1 bilhão, bem menos do que foi estabelecido por nós no Senado Federal, com variação entre 10.000 reais e 10 bilhões de reais, sendo o valor calculado em função da extensão do dano e do potencial econômico do infrator. Por isso, apresentei um destaque em nome do Cidadania, da minha amiga líder Elisiane Gama e do meu amigo Alessandro Vieira, que deixaram a missão para que eu entrasse com esse destaque polêmico e que provocou enorme discussão, porém em bom nível, respeitosa, com algumas opiniões, desculpe, dignas de sorriso. O meu destaque foi para que o valor das multas voltasse a ser o que tinha sido aprovado originalmente aqui no Senado Federal. Aqui no Senado Federal. E de que forma que eu falei sobre esse destaque? Assim, manda pro ar. Obrigado, presidente. O nosso destaque, senhoras e senhores, tem unicamente o objetivo de recuperar o texto aprovado sem qualquer resistência aqui no Senado, inclusive pelo nosso relator Antônio Anastasia, quando foi votado na CCJ. A Câmara dispôs que as multas devem variar entre R$ 2.000 a 1 bilhão. Nesse dispositivo, a Câmara fez uma mudança brutal, pois o Senado foi rigoroso na medida justa às multas, determinando que o valor da indenização devida no caso de falhas da barragem será calculado em função
da extensão do dano e do potencial econômico do infrator. E os valores devem ficar entre 10 mil e podem chegar a 10 bilhões, como já disse. Um exemplo para concluir de como, a depender do caso, os valores que aprovou a Câmara são irrisórios. Repito, irrisórios, penso eu, e sei que os demais companheiros do Cidadania, tanto Alessandro como a nossa líder Elisiane Gama, que me dá esse privilégio de recomendar o voto. De acordo, então, com a matéria do jornal Valor, no ano passado, a Vale gastou 1,6 bilhões de dólares, repito, de dólares, com o rompimento da barragem do Córrego do Feijão, em Brumadinho. Esses valores incluem indenizações e despesas para reparação da cidade após o rompimento de barragem. A própria companhia, em reunião com seus acionistas, disse que no período de 2023 a 2031, os gastos estimados são de cerca de 8 bilhões de dólares. Dessa forma, o Senado não pode aceitar, a meu ver, o valor estabelecido pela Câmara, pois em muitos casos, como em Brumadinho, é um valor miserável e não cobre o tamanho dos danos causados. Por isso apresentamos o destaque aqui para recuperar o texto que foi aprovado no Senado e peço o apoio aos senhores e às senhoras e desculpem pela minha posição de manter rigorosamente o destaque. Esse foi o meu destaque para a sua opinião aí do Brasil ou fora do Brasil. O meu destaque foi o único, porque eu mantive, até porque não entendo para que o tanto de senador que apresenta destaque e depois retira. Se você apresenta destaque, fica com ele, mantém. A menos que você seja muito bem convencido. O relator do projeto, o senador de Minas Gerais, Antônio Anastasia, ele foi contra o meu destaque e apresentou, como sempre, com uma educação raríssima, os seus argumentos. Então, aqui, democraticamente, vejam se concordam com ele, que foi contra o meu destaque em relação à multa e indenização às mineradoras. E aqui lembro, mais uma vez, da assassina Vale. A palavra de Antônio Anastasia, o relator, manda para o ar. Eu quero mais uma vez cumprimentar o senador Cajuru, que não há nada a escusar, senador Cajuru, nada mais correto e belo que a pessoa ter as suas posições e, felizmente, na democracia, ainda mais no parlamento, nós temos a obrigação de defendê-las e com a veemência, o ardor e a competência que Vossa Excelência tem. Então, é seu direito e nós respeitamos muito. Mas Vossa Excelência, na própria alocução que fez, usou a palavra adequada. Nós estamos tratando aqui do dispositivo que trata das multas. Há um outro tema que é a indenização. A multa tem natureza administrativa, a indenização tem natureza judicial. A indenização não tem limite. Um desastre, Deus queira que nunca mais haja, evidentemente, mas um desastre das proporções como aconteceu em Brumadinho, espero que nunca mais ocorra em nenhum estado do Brasil e até fora do Brasil, se Deus quiser, como Vossa Excelência está ali também clamando aos céus, ele tem um valor ilimitado, dependendo, é claro, do tipo de dano, da extensão do dano, do perfil do dano e da capacidade da empresa. A empresa pode, de fato, ter capacidade de pagar 50, 80, 100 bilhões, dependendo. Aliás, as tratativas da indenização que estão sendo negociadas em Minas Gerais com a Companhia Vale são algumas dezenas de bilhões de reais. Muito bem. Agora, aqui se trata da multa administrativa aplicada em todos os casos. Então, a ponderação que foi feita na Câmara e que me parece adequada é exatamente o fato de que o valor menor pode abarcar, e eu acho que aí não há nenhuma dúvida, um número maior de infrações, começando por 2 mil, que tem muitos pequenos empreendimentos, e o valor de 1 bilhão se torna um valor expressivo para a maioria, ou quase unanimidade das empresas. Sem contar, repito, a questão da indenização.
há uma proporcionalidade. Não existe no Brasil hoje multa superior a esse valor, seria a maior multa, de 1 bilhão, multa administrativa. Então, por isso que nós estamos considerando que, a despeito do Senado ter aprovado, e a senadora Leila disse muito bem, o projeto foi aprovado aqui, muito bem aprovado, com apoio unânime no Senado, em 20 dias após o desastre. Então, é natural que houvesse, e há ainda hoje, aquele grande clamor. Então, no momento que ele foi à Câmara, e na Câmara ficou um tempo maior para a comissão especial, e a própria senadora relatou aqui, a autora do projeto, desculpa, a nossa querida senadora Leila, o trabalho que teve nas suas diversas idas e negociações na Câmara dos Deputados, ela, como mineira adotiva que é, e nós nos orgulhamos muito disso, conseguiu chegar a esse texto que foi consensuado, tanto que ele foi aprovado na Câmara, sem nenhum destaque, também unanimidade, com a redução desse valor. Então, não me parece que esse valor de 1 bilhão afetará a indenização, repito, essa ilimitada, que dependerá de casa a casa. Por isso, me parece que, nesse momento, a proposta da Câmara não tira um centavo de qualquer indenização, mantém a espada de Damocles, como se diz, sobre as empresas que cometerem atos até criminosos, além de os culposos, para permitir a justa indenização. Então, desse modo, é exatamente clamando por esse princípio da proporcionalidade, que é próprio da administração, a nossa ponderação seria a manutenção do texto da Câmara, que nós tentamos, nesse caso, prestigiar como um todo, em razão exatamente das tratativas que o próprio Senado teve na votação na Câmara desse projeto, que foi aqui muito bem testemunhado e referido pela senadora Leila, ilustre autora do projeto. Daí a posição dessa relatoria, mas concluo, eminência do Cajuru, que é de todo o direito e, é claro, a sua ponderação e a sua posição, que é louvável, honrosa, que nós respeitamos muito e eu cumprimento por isso. Muito obrigado. Fiquem com a sua opinião, que é mais importante do que a nossa, o meu destaque ou a posição do relator Antônio Anastasia. O destaque, senhoras e senhores, que apresentei, pátria amada, pelo Partido Cidadania, foi a votação. O placar ficou 52 a 22. Para mim, uma vitória. Porque pense bem o que é você enfrentar num parlamento, eu juvenil, com 1 ano e meio de mandato, um homem com a experiência de Antônio Anastasia, ex-governador de Minas Gerais, preparadíssimo principalmente em relatório. Eu nem esperava que a derrota fosse de 52 a 22. E há derrotas na vida que vejo como vitórias. Até porque eu prefiro as lágrimas de uma derrota do que a vergonha de não ter lutado. E eu lutei até o fim. E como valeu a pena? 22 votos. Conheçam os senadores que votaram juntamente comigo, a favor do meu destaque e contra o relator Antônio Anastasia. Ninguém imaginava 22. Vejam os senadores: Jorge Cajuru, Elisiane Gama, Alessandro Vieira, Fernando Collor, Rodrigo Cunha, Lucas Barreto, Randolfe Rodrigues, Jax Wagner, Cid Gomes, Antônio Regufe, Fabiano Contarato, Everton Rocha, Álvaro Dias, Flávio Arnes, Paulo Rocha, Humberto Costa, Romário, Jean-Paul Prats, Stevenson Valentim, Paulo Paim, Rogério Carvalho, Major Olímpio, os 22 que aí estão na sua tela, que votaram para punição para valer contra uma assassina como a Vale, e não brincadeirinha de multa. Ah, mas 1 bilhão, Cajuru. O que é 1 bilhão para uma empresa que tem lucro anual de 100 bilhões. Mas, enfim, respeito a opinião. Os que discordaram de mim tiveram, em sua maioria, o maior respeito, o maior carinho, como Eduardo Braga, como Otto Alencar. Outros, eu sei, que já não gostam de mim mesmo pela minha postura, pelo que eu sou, porque eu não sou de puxar saco. Quem eu gosto, quem eu não gosto, eu não gosto. E num ambiente de 81 pessoas, eu não posso dizer que eu gosto de todo mundo. É evidente que não. Mas isso que aconteceu,
Eu apresento agora, para finalizar essa edição extraordinária, os quatro líderes que puderam falar, que somente os líderes podem falar, senão todos os 21, além de mim, falariam, usariam a palavra. Estes apenas votaram, daí o fato de dar os seus nomes e de colocar aqui o registro deles, porque considerei importante este placar de 52 a 22 ontem no Senado Federal. Álvaro Dias, junto comigo, Fabiano Contarato, duro, bravo, também junto comigo, o Rogério Carvalho do PT mudou de opinião, porque o pessoal do PT colocou na cabeça dele que ele estava fazendo uma besteira, um partido com o PT, que a princípio estava ao lado do relator Antônio Anastasia, ou seja, desculpe, mas para mim é ficar ao lado da Vale, né? Não que o Anastasia ficou ao lado da Vale, ficou ao lado do seu relatório, mas quem vai votar para mim, e além do Rogério Carvalho, tem mais um, quem? O Major Olímpio, duramente bravo, também junto comigo. São esses quatro líderes que puderam falar com a palavra, e só lamento aqui não poder colocar a palavra dos demais, porque eles, repito, como não são líderes, não puderam falar, não podem encaminhar o voto. Eu pude porque a minha líder, Elisiane Gama, do Cidadania, deu a mim o direito de analisar e de colocar esse destaque e de mantê-lo, porque normalmente ninguém mantém destaque, todo mundo retira, eu mantive. Com a palavra, os quatro, para que vocês tirem mais conclusões, reflitam e opinem à vontade no facebook.com/Cajuru Goiás. Eu confesso para vocês que eu estou extremamente triste, porque quando acontece um crime com Brumadinho, que 270 pessoas morreram, 11 estão desaparecidos, todos os políticos querem aparecer. É fazer CPI, é aumentar a pena, aumentar a multa. E agora o Senado aprovou que esses crimes ambientais são crimes hediondos. E foi retirado isso. O Senado aprovou a multa administrativa, porque eu sei, e eu estou falando isso com toda humildade, como professor de Direito Penal e Processo Penal por 21 anos, que desse fato tem três responsabilidades. A responsabilidade administrativa, a responsabilidade civil e a responsabilidade criminal. É na administrativa que a justiça é feita muito mais rápida. Porque nós sabemos, como disse, bem disse Rui Barbosa, justiça atrasada não é justiça, senão injustiça qualificada e manifesta. Para essas pessoas entrarem com ação indenizatória, elas vão morrer, mas não vão receber as indenizações. Então, o momento era, sim, de restabelecer a multa, era, sim, de restabelecer esses crimes ambientais, porque ninguém fica preso no Brasil por crime ambiental previsto na Lei 9.605, de 98. Ninguém fica preso. Então, não vai ter nem multa administrativa, nem responsabilidade civil, nem responsabilidade criminal. E o único condenado vai ser a família das vítimas, que vão sofrer duplamente pela dor da perda e pela certeza da impunidade. Razão pela qual a rede orienta o voto não para acompanhar o destaque do senador Jorge Cajuru. A rede orienta o voto não. Primeiramente, os aplausos à senadora Leila, que teve a experiência na esteira do drama vivido por milhares de brasileiros durante a tragédia de Brumadinho, teve a inspiração para propor um projeto de lei competente detalhando, especialmente num ambiente nervoso em que vivíamos à época, de revolta, de indignação, em razão da irresponsabilidade de empresas que levaram à morte centenas de pessoas e ao sofrimento milhares de brasileiros. Cumprimentos à senadora Leila, que foi competente e ágil, que foi oportuna, né, no momento em que o país debatia o drama vivido em Brumadinho. Os cumprimentos ao senador Anastasia, e eu gosto muito de acompanhar o senador Anastasia, mas desta feita eu vou acompanhar pessoalmente o senador Cajuru, embora a nossa bancada do Podemos sempre tenha liberdade
para o voto. Explico por quê. Temos que ser rigorosos de forma absoluta nas indenizações e também nas multas. Não significa que a multa máxima haverá de ser sempre aplicada, mas é preciso que os valores sejam expressivos para que não se tornem defasados em razão do tempo e das circunstâncias. Essas empresas possuem lucros, oferem lucros bilionários. A Vale, por exemplo, alcança um lucro de 100 bilhões de reais. Então, uma multa mínima de R$2.000 é multa de trânsito e não multa para uma tragédia. Por isso, senhor presidente, o meu voto é favorável ao destaque do senador Cajuru, portanto, eu voto não. E a bancada do Podemos fica liberada para o seu voto, com os cumprimentos à senadora Leila mais uma vez. Destaque do Jorge Cajuru, eu tenho um ditado que diz: todo castigo para corno é pouco. Essas vidas perdidas, essa tragédia, a irresponsabilidade da empresa, seja ela qual for, e que nós tivemos mesmo, o Contarato falou com propriedade, todo mundo foi sair na foto, ficou se engalfinhando para participar de CPI, e com todo respeito demais o professor Anastasia, mas nós temos que voltar ao projeto original do Senado. Leila foi firme lá. Cajuru, 15 segundos. Nós estamos juntos nisso e nós vamos com um não. Eu, em conversa com a nossa bancada, eu vou mudar a orientação para o voto não, certo? Para que... O PT muda a sua orientação de bancada para o voto não, com destaque. Assim concluo esta edição extraordinária com este tema importante, esta votação de ontem no Senado Federal. A qualquer momento voltaremos com outros assuntos e hoje a apresentação da reforma administrativa no Congresso Nacional. Agradecidíssimo.